Welcome to the YouTube channel Keep English Around. Eu sou a Fran. E eu sou a Mari. Somos fundadoras, então, do Keep English Around. Resolvemos nos apresentar novamente, principalmente porque tem chegado muitas pessoas novas no canal e também porque queremos apresentar algumas novidades. Afinal, is 2023. English Around surgiu em 2020. Sim, vamos fazer 3 anos de canal. Ele surgiu como uma tarefa do doutorado. Eu e a Mari éramos colegas de doutorado em informática na educação. E durante a pandemia, nossa professora orientadora sugeriu como tarefa de uma disciplina a criação de um canal no YouTube. Como duas professoras de inglês que somos, resolvemos então criar um canal de inglês, de divulgação da língua inglesa, para que assim inicialmente pudéssemos apoiar na produção dos nossos materiais para o ensino remoto das nossas turmas. Porém, após isso, nós resolvemos então divulgar com todo mundo, com toda a comunidade do YouTube e de redes sociais, então, esse material que nós estávamos produzindo. Buscamos então produzir materiais de qualidade para que maior número de pessoas pudessem ver. Isso. O nome Keep English Around foi escolhido conforme a nossa ideia de que o inglês precisa estar sempre presente na nossa vida, diariamente, para mantermos o aprendizado sempre em dia. Afinal, o processo é mais importante do que o produto. E o canal foi crescendo, crescendo, e resolvemos também criar uma conta no Instagram. Por sinal, vocês já nos seguem lá? Isso, corre lá para seguir a gente. E agora a novidade. Desde o ano passado, o Keep English Around faz parte de um projeto de extensão e de pesquisa da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, coordenado por mim. Com isso, contamos com bolsistas voluntárias e além de podermos realizar eventos presenciais. Agora queremos saber de vocês, então, o que vocês gostariam de ver aqui no canal, lá no YouTube, no Instagram. O que vocês gostariam de ver, então, aqui sobre a língua inglesa? Nós precisamos entender, então, as necessidades de vocês, os interesses, para podermos, então, cada vez mais ir melhorando o nosso canal. Isso. Let's meet a lot this year to keep English around, shall we? A great new year to us all. Bye!